Deus abençoe, Shalom, mais uma vez buscando a face do Senhor, mais uma vez demonstrando a Deus, confiamos nele, precisamos dele. Não posso passar um dia sem orar e falar com ele. Meu Deus é tudo para mim. Meu Deus é tudo para mim. Quem pode dizer isso? Meu Deus é tudo para mim. Eu sei, ele é tudo para você. Sem ele nada podemos fazer. É isso que está escrito na palavra de Deus. Bem-vindos à bênção do dia, onde todos os dias Deus tem uma bênção para você. E uma maior bênção, uma das maiores bênçãos que eu e você podemos receber, sabe o que é? É a gente receber uma palavra de Deus. E é por isso que estamos aqui, para olharmos a Bíblia, recebermos uma palavra de Deus, uma direção, e assim a gente tem um norte para o nosso dia. É lindo. Depois a gente ora a própria palavra, a gente ora a própria Bíblia. Isso é tremendo, gente. É maravilhoso. Que bom. Obrigado por você fazer parte. Se você ainda não está inscrito no canal, conto com você. Você recebe, quando você faz parte desse canal, o que a unção que está aqui chega até você. Você está conectado. É uma forma de ter uma conexão entre eu e você. Tira sempre 10 segundinhos mais para você escrever um comentário e dar um like, porque isso vai ajudar gente desconhecida a receber uma oração como essa. E que tal os conhecidos? Aqueles que trabalham com você ou aqueles que vivem perto de você? Fala do canal, pegue o link, passa para eles no WhatsApp deles. Espalhe a oração, porque muita gente está precisando. Amém? Bem, estamos agora encerrando. Chegamos ao final do Salmo 21. Salmo 21, agora versículos 11, 12 e 13. Está escrito assim: Se contra ti planejarem o mal e armarem ciladas, não terão êxito. Porque tu os porás em fuga e mirarás o rosto deles com o teu arco. Exalta-te, Senhor, na tua força. Nós cantaremos e louvaremos o teu poder. Uau, que tremendo isso aqui. Quando Davi, o rei de Israel, está escrevendo, ele está dizendo agora contra Deus. Ele está dizendo assim: se planejarem o mal contra Deus, contra ti. Ele está falando agora ao Senhor, ele está encerrando o salmo, falando diretamente com o Senhor. E ele está dizendo: Deus, se planejarem contra ti. Como assim planejar contra Deus? Porque Davi sabia que ele era ungido pelo Senhor, Davi sabia que ele estava liderando Israel, autorizado por Deus. Então, Davi entendia que se levantassem contra ele, na verdade estavam se levantando contra Deus. Assim era com Jesus. Quando as pessoas se levantavam contra Jesus, na verdade estavam se levantando contra o Senhor. E quando você está na obra de Deus, quando você está no centro da vontade de Deus, quando você está seguindo a direção de Deus, se alguém se levanta contra você, na verdade, você está fazendo aquilo que Deus lhe orientou. Estão se levantando contra Deus. Então é Deus que vai cuidar disso. É Deus que vai cuidar disso. Qual é a sua postura? Olha a postura de Davi. Ele diz assim: se contra ti planejarem o mal e armarem ciladas, não obterão êxito. Porque tu os porás em fuga e mirarás o rosto deles com teu arco. Em outras palavras, Deus está de olho no inimigo. Deus está de olho no inimigo. Está lá mirando com o arco dele, lá dizendo assim: estou vendo você, inimigo. Você está querendo mexer com minha filha? Você está querendo mexer no casamento do meu filho? Eu estou te vendo. E a Bíblia diz que o Senhor não vai permitir. Quando eu e você estamos, sabe, gente, no caminho certo, não é dando brecha, dando chance para o inimigo roubar a gente. Não. A gente está fazendo o nosso papel direitinho. O que a gente tem que fazer? Ele diz: exalta-te, Senhor, da tua força, nós cantaremos e louvaremos o teu poder. Ele está dizendo assim: eu vou seguir louvando, eu vou seguir adorando, eu vou seguir, sabe, o inimigo está tentando trabalhar, o inimigo está tentando fazer umas coisas, eu não vou parar de louvar a Deus, não vou permitir nenhuma circunstância roubar a adoração de Deus na minha vida. Eu vou seguir cantando e adorando ao Senhor. Agora, olha só que curioso, ele está dizendo assim: Deus, nos versículos anteriores, no versículo de ontem, Deus vai se manifestar. E agora ele está dizendo assim, no texto de hoje, ele está dizendo assim:
E o Senhor vai pegar os planos do inimigo, inimigo que tenta armar cilada, ele está dizendo assim, e não terão êxito. Qual é a palavra de Deus para você hoje? Tomar posse, se apropriar. Todo plano do inimigo será frustrado. Repete comigo, diga. Todo plano do inimigo será frustrado. Agora coloca na pessoa, assim, diga contra mim, diga assim. Todo plano do inimigo contra mim será o quê, gente? Frustrado. Você sabe quão importante é você declarar palavras assim? Todo dia você tem que levantar e louvar a Deus, engrandecer ao Senhor, mas também dizer, o inimigo é derrotado. Hoje na minha vida, declare agora com autoridade, diga, o inimigo é derrotado hoje na minha vida. Só mais uma vez, o inimigo é derrotado hoje na minha vida. É preciso liberar palavras de poder. E uma das palavras que a gente tem que falar é declarando a derrota do inimigo e a frustração dos planos do adversário. Essa é a palavra de hoje. O inimigo é derrotado. Em nome de Jesus, isso aí, em nome de Jesus. Quem pode levantar as mãos? Versículo 13 diz, exalta-te, Senhor. Então o inimigo é derrotado, mas Deus é exaltado. Vamos dizer juntos, o inimigo é derrotado, mas Deus é exaltado. Ó Deus, exalta-te, Senhor. Exalta-te, Senhor, na tua força. Exalta-te, Senhor, na tua força. Nós oramos. Ó Deus, nós clamamos, se contra ti planejarem o mal, Pai, se levantam contra mim, estão levantando contra ti. E se contra ti planejarem o mal e armarem ciladas, não obterão êxito. Declara essa palavra, ore em cima dela, diga, porque tu, Senhor, porás em fuga e mirarás o rosto do adversário, de cada espírito maligno com o teu arco. Exalta-te, Senhor, levanta-te, Senhor, manifesta-te de tal maneira, ó Deus, que o teu nome será engrandecido e glorificado nesse processo. Em nome de Jesus, mostra a tua força, que nós vamos louvar, nós vamos seguir cantando, adorando, nós vamos seguir, Senhor Deus, como Davi aqui diz, louvando o teu poder. Bendito é o nome do Senhor. O inimigo é derrotado e todos os seus planos frustrados. Eu repito, o inimigo é derrotado e todos os seus planos frustrados. Mais uma vez, o inimigo é derrotado e todos os seus planos frustrados. Agora estenda as suas mãos na minha direção. Pai, eu oro por teus filhos, pelas tuas filhas, todos os teus filhinhos que estão aqui, Senhor Deus, acompanhando essa oração. E eu declaro vigor e força para eles. Eu declaro o teu poder se manifestando na fraqueza. Aonde há uma fraqueza, eu declaro, receba força, receba vida, receba vigor da parte do Senhor. O Senhor Deus, o poderoso, o Senhor Espírito Santo, te visita agora. O Espírito Santo te cobre nessa hora. O Espírito Santo te fortalece nessa hora. O Espírito Santo vai justamente naquela área mais frágil e ele te dá vigor e força e poder do Altíssimo. Você não sofrerá os danos do inimigo. O inimigo é derrotado e seus planos são frustrados em nome de Jesus. O Senhor se levanta na sua direção e eu declaro paz sobre a sua vida. Em nome de Jesus, abre a boca esses dias, todos os dias, e declare a derrota do inimigo e declare a glória de Deus. Em nome de Jesus, amém e amém, amém, amém. Nós vamos viver pelas nossas palavras. E que palavra tremenda foi essa dessa oração. É por isso que ela não pode ficar contida aqui. Passa, multiplique, espalhe geral. Gente, quanto custa pegar um link, copiar e passar para 10 pessoas? Custa nada. Agora, pode custar muito para o mal, para o inimigo, e pode perder uma vida, porque essa pessoa foi acessada com a palavra e a presença de Deus. Faça isso. Todos os dias me ajude a compartilhar. Quero agradecer por todos que estão fazendo. Eu sei que são muitos, obrigado. Você está tendo entendimento, sua visão é muito mais ampla do que só uma oração para você. Você quer abençoar outros também. Que bênção de Deus.
Todos que estão inscritos, obrigado. E você ainda não se inscreveu, vai lá rapidinho. Tira lá meio minuto, tira 30 segundinhos, se inscreva no canal, fazendo comentário também, dando um like. Beijos e bênçãos para todos. Te amo no amor de Jesus. Eu te vejo amanhã com a bênção do dia. Shalom.